Pai, meu amigo, quem tem azar sou eu, mas tava muito feliz aqui com o Mamorão, que eu tinha passado no concurso da polícia, o orgulho da minha família aqui, peguei um empréstimo de 4 mil pra fazer uma festa comemorando aqui. Entrei ontem na polícia, primeiro dia, a pedir pra sair hoje, não aguentei na pressão. Como é que pode, mano? Fui pro interior pra cá, nunca tinha acontecido nada. No primeiro dia que eu tô logo lá de plantão, eu e mais 3 policiais pro interior, todinho. Vem a quadrilha com 14 caboclos. Com aquelas quadrilhas perigosas, arma até pra estourar o banco do Brasil. Como é que pode, mas a gente tudo dormindo ontem, mas quando o telefone toca, eu já começo minha menina daquela feia, começa a rezar logo lá, e o telefone sai, diz que a gente aqui que estão estourando o banco do Brasil. Eu, Deus me acuda. Meu amigo, quando a gente foi, mas os homens atirando pra um lado, atirando pro outro, atirando pra um lado, eu todo me cagando. E os cabos mandando eu vir, como é que vai? Com as pernas mais tremendo, não sei o quê. Meu Deus, o livre. Se alguém tiver um emprego de frentista aí, viu? Alguma coisa, qualquer coisa eu tô indo. Eu quero ganhar dinheiro, mas com polícia.